Fala pessoal, chegando aqui para mais um vídeo aqui do nosso canal Coisas do Interior Oficial. Pessoal, hoje viemos aqui passar o finalzinho de tarde aqui nas casinhas do sítio, aqui na tardezinha maravilhosa, pessoal. Vou mostrar aqui para vocês, ó. Tardezinha tranquila aqui, pessoal, nas casinhas. E aqui tá, pessoal, as antigas casinhas aqui do sítio. Ali tá Juninho ali, pessoal, tá sentado ali só de boa. Finalzinho de tarde, hein? E aí, finalzinho de tarde tranquilo aqui, né? Rapaz, tem coisa melhor não, hein? Tem coisa melhor, tem? E a gente tá por cá, né? Olha só, galera. Nossa casinha aqui abandonada e a gente não pode deixar de abandonar uma maravilha Show dessa. de bola, não é? Poxa, muito bom. Aí, pessoal, a gente fez aqui também uma limpeza aqui, ó. Vai sair no vídeo aí. Pôs esse vídeo aqui, né? Pode esse vídeo aí. É. Vai postar esse aqui primeiro, pessoal. Aí vai sair um vídeo aqui que a gente fez a limpeza aqui, pessoal, na frente. Vocês ficam Pequena ali. limpeza, não. É, uma pequena limpeza aí. Aí vocês ficam ligados nos próximos vídeos. E aí, tardezinha aqui, né? As Oxe, casinhas. bom demais, hein? Tem Só que respeitar. tranquilidade, né, não? Bom demais aqui, A cara. sombra, pessoal, aqui, ó. O sol ainda não se pôs. Eu vou tentar mostrar pra vocês aqui. Aí, galera. Cadeirinha ali sentado. Só tranquilidade, viu? Olha, pessoal, só se pondo lá do outro lado. Não dá pra pegar não, pessoal, mas dos pés de árvore aí. Deixa eu tentar aqui subir aqui. Aí, ó. Saiu no vídeo. Eita, tardezinha tranquila. Vida no sítio, pessoal. Daqui a pouco a gente tá descendo pra cidade, mas a gente não troca não, viu? A cidade pelo um lugar desse. Exatamente, pessoal. Casinha simples dessas, com a sombra dessa, no sítio não tem coisa melhor. Coisa melhor não. É a relíquia, né? As casinhas dessa aqui. Só maravilha, pessoal. Aí, ó. Pé de cajá aí, pessoal. Caiu a folha, mas tá vivo ainda. Estamos na época seca aqui, né? Verão. Verão. Verão pesado. Aí, ó. Tudo seco, pessoal. Só o juazeiro que tá verde, viu? Eita, tardezinha abençoada. Eita, galera. Aqui, lá pedezinho. Baixo Pedezinha lá o aí, ó. pede. Casinha aí onde morou minha avó, pessoal. Tava na cadeira dela agora, Ali a antiga cadeira dela, né? hein? É, a antiga cadeira dela. Tá vendo, pessoal? Tem história, viu? E a gente vem pra cá matar aquela saudade, né? É, com certeza. Não pode abandonar não, né? As casinhas aqui do sítio. Olha a tranquilidade, ó. Aí, galera, não tem barulho nenhum. Pessoal. Tem não. Diferente demais da cidade, né? O sítio, né? Só sombra, né? Ó, só sombra Só aqui, ó. sombra aí, ó. Sombra Sombra. e tranquilidade, E o né? frio aqui, né? O frio aqui já é diferente, né? É bem frio porque é um lugar muito alto, é uma serra, né? É uma serra. Sítio Serra Verde aqui conhecido, né? Interior da Paraíba. Serra Verde. Município de Ingá. Eita, as casinhas réia, pessoal. Casinha de taipa. A sombra do Joá também é boa, né? É um luxo, né, não? Show. E também, pessoal, a gente quer mandar um abraço aí para toda a galera que está nos assistindo aí. Toda a galera em geral, aquele O abraço, pessoal beleza? que está nos acompanhando, né? A nossa família também está ligada lá no Rio de Janeiro. É Joelma, Zuza. É Família Pontes em geral. a minha tia Dida lá, né? Todo mundo ligado aí nos nossos vídeos. Nosso muito obrigado. E também a galera que está assistindo aí. A galera nova que tá chegando, O pessoal que mas. deixou os comentários aí, pessoal, eu não tô lembrado agora, pessoal, vocês que deixaram os comentários aí, mas se sinta A gente vai mandar abraçado um alô, aí, né? se sinta abraçado por mim aí, por Juninho aqui, que é coma do canal, por todos nós, né, que faz parte aqui do canal, coisa Coisas do do interior interior. oficial. É verdade. E é isso aí, pessoal, toma aqui, ó, finalzinho de tarde. Passamos aqui nas casinhas do Lugar pra sítio, né? relaxar, um lugar desse. Aí resolvemos aqui registrar para vocês. As E motos estão ali, ó. E a gente já vai pra cidade, né? é, A pessoal, gente não queria ir não, galera, mas. as motos tá logo ali no fundo, a gente vai. Como as casinhas estão abandonadas aqui, aí Daqui a não pouco. tem. Não dá pra ficar, né? É, com certeza. Tá muito prejudicada aí a. Daqui a As pouco a gente tá casas. descendo só pra cidade. Mas quem já morou nessas casinhas aqui de Itaipa, pessoal, sabe que é uma vida muito simples, né? É. Vida simples no interior, vida do sítio.
vida na roça, né? Muitas pessoas, eu creio que já morou numa casinha dessa de taipa. Quem já morou numa casinha de taipa? Deixa aqui embaixo nos comentários, né não? É. Pra gente ficar sabendo. Aqui eu morei, que a gente morou foi aqui, ó. Bem aqui do lado, pessoal. Aí, ó, tá destruída também. Praticamente aqui destruída. Tá praticamente destruída, né? Foi a que a gente morou. E essa é a da minha avó aqui, né? É. A nossa finada avó também. Dois avós da gente. Exatamente. Aí. Vocês viram aí. Eu também. E essa aqui, pessoal. Era a casinha do meu pai, ó. Era a casinha do meu pai, ó. Foi derrubado uma parte, né? Foi. A gente saiu daqui, né? Aí... ele mora no Gaspar, meu pai. Fica longe daqui, pessoal. E a gente mora na cidade agora. Faz cerca aqui de 10 anos que a gente saiu. E as casinhas se encontram nessas condições. Porque depois que sai, né, não mora ninguém mais, praticamente vai se acabando, né? Isso aí, ó. Eita, finalzinho de tarde abençoado. Tem que respeitar, galera. Tem que respeitar, pessoal. Tem que respeitar um lugar bom desse. É, a galera aí do canal Agreste Seco Oficial, pessoal. Sempre tá ligado aqui também nos nossos vídeos, né? Agreste Seco, é Agreste Selvagem também. Meu, muito obrigado aí, né? Pessoal que tá deixando os comentários. Coisa nordestina. É, natureza selvagem. Pessoal sempre aí nos assistindo. Deixando o comentário. Fechar o buqueirão pra gente. Muito obrigado aí, pessoal. E vamos fechar o buqueirão aqui, ó. Pra gente tá indo pra cidade. É, tem que pegar água no tanque, né? Pra gente lavar os pés, ó. A gente fez uma limpeza aqui, galera. É, tem uma limpeza ali, né? Vamos pra lagoa que é mais perto, né? Tem água lá, né? É. Ou pro tanque mesmo, tu que sabe. Pega o caldeirão. Tá na lagoa mesmo, né? Tamo indo ali, pessoal. Na lagoinha ali onde a gente pegava água. Pra gasto aqui, né? Tem um vídeo até no canal aí, pessoal. Tem uma escova ainda, hein? Tem um vídeo aí no canal que a gente colocou, mostrando na lagoa. Aí você que não assistiu ainda, tá aqui embaixo. Pode verificar aí nos vídeos antigos que vocês veem, pessoal. Aí vamos aqui agora pegar um pouco d'água pra gente se lavar, né? Pegar uma aguinha ali, galera, pra lavar os pés. Porque a gente tava fazendo uma limpezazinha. Ei, finalzinho de tarde aqui. Acabou mesmo a casa. Fique tranquilo. Acabou, a casinha tá abandonada. Aí, pessoal. Vamos embora, vamos ali. Sítio Serra Verde. Olha o caminho que dava acesso aqui às casinhas. Olha caminho estreito. Sombra, sombra pro tanto canto, né? É, oxe, tranquilidade, bom demais. Logo ali, ó. Pé de Maria ali, ó, grande. Tá coberto de pasta a lagoinha. Será que tem água ainda? Tem água. Aqui, ó. Você consegue aí pegar? Aí, galera, ó. Pegar uma aguinha aqui pra lavar os pés, tá cheio de poeira. E limpa, pessoal, a água, viu? Tá limpa. Tá limpa, ó. Show de bola. É. Só tranquilidade. Aguinha escura. Mais limpa, viu? Pessoal, vou encerrar o vídeo por aqui, pessoal. Até o... Vamos deixar o like aí, galera. É isso aí, galera. Deixa o like, viu? Deixa o like, deixa o seu comentário. É muito importante, viu, o engajamento aqui do nosso vídeo. Verdade. E vamos encerrar o vídeo aqui. Até o próximo vídeo. Se Deus quiser, fiquem todos com Deus. Valeu, pessoal. Valeu, galera.